pra muita gente. Seu patrimônio crescente, comportamento negligente na eleição recente, viu vazamento de esgoto aparente, mas a lembrança agora é ausente. Faz promessas dizendo que o Deus onipresente vai resolver as coisas, oh, onipotente. O deputado Vicente trouxe um advogado inexperiente, alienou ele, ensinou a alienar mais gente. Numa carreta ladeira abaixo, diligente, aprendi a mentir pra mais gente. E de repente o advogado inexperiente e o deputado Vicente então pra lista crescente dos corruptos que pagam de decente. Pensando ser sabido, soberbo, inteligente, acham que podem fazer tário de toda a gente. Deputado Vicente, advogado inexperiente, despertem rapidamente, porque o caixa dos do presente está nos olhos do Deus Pai onipresente. E se hoje você mente e enriquece em detrimento da miséria da gente, o deputado Vicente, advogado inexperiente, amanhã estaremos cientes e mais potentes, pra que outros com comportamentos semelhantes não estejam em espaços de poder como esteve antes.